molhei meu cabelo uma vez aqui, mas nunca mais. Por quê? Porque o cloro ficou, meu cabelo tem uma reação horrível. Aí nunca mais eu molhei. Então vamos botar ela na piscina quando ela vier. Vem, Deise, que ficou aqui nas quatro. A Ana não entrou, filho. Ficou conversando aí, ninguém tomou conta da piscina. Vai, tira das quatro, assim, nesse estado. Chega pra cá. Chega pra cá. Ah, é, pode ver.